A cultura inglesa valoriza muito o poder de escolha dos seus alunos. Por isso, agora, o sistema é híbrido e o aluno tem liberdade para decidir como assistir às aulas com total segurança e sem perder o contato com os colegas. Nesse sistema, o aluno escolhe se prefere a aula online ou presencial. Todas as aulas são híbridas e transmitidas ao vivo. E o mais legal é que, seja em casa ou na escola, é possível interagir em tempo real com o professor e os outros colegas, ajudando a matar um pouquinho a saudade. Para os alunos que quiserem participar da aula presencialmente, sem problemas. Estamos tomando todos os cuidados para manter a segurança dos alunos e professores. As salas terão uma quantidade limitada de vagas. Caso haja mais interessados do que a capacidade máxima, haverá um rodízio entre os alunos. Ai, já ia me esquecendo! Os alunos que escolheram presencial e que por algum motivo não puderem ir pessoalmente na escola, também poderão optar por assistir remotamente quando precisar. Na hora da matrícula, você escolhe o melhor do híbrido para você, se prefere presencial ou online. Easy peasy! E se você ainda não é aluno, faça já sua matrícula! Faça inglês de verdade! Faça cultura inglesa!